Dizem que existe um vilarejo distante, onde ninguém deixa as crianças brincarem depois do pôr do sol. Foi lá que, muitos anos atrás, vivia uma garotinha chamada Peppa. Ela tinha um riso fácil, mas um olhar estranho, como se soubesse de coisas que uma criança não deveria saber. Numa noite fria, algo aconteceu. Os vizinhos ouviram gritos vindos da casa, e depois, silêncio absoluto. Quando entraram, encontraram apenas a mãe, sentada no chão, cantando baixinho. E no papel, sobre a mesa, havia um desenho, um porco rosa, sorrindo. Com o tempo, aquela imagem começou a aparecer nos sonhos das crianças do vilarejo. Sempre o mesmo porquinho, sempre o mesmo riso. E quem sonhava com ele? Acordava com marcas estranhas no corpo, como arranhões pequenos, mas profundos. Hoje na TV existe um desenho com o mesmo nome. Ninguém sabe ao certo como a ideia surgiu, mas alguns juram que, se você assistir de madrugada sozinho, em algum momento vai ouvir o riso dela, não o da personagem, o da verdadeira Peppa. E, quando isso acontecer, será tarde demais.